Alex, que jogo, hein, cara? Jogo disputado do início ao fim. E dois golaços, né, meu? Conta um pouquinho, hein? Então, pois é, a gente foi do começo ao fim. E a gente pensou que a gente tava meio desligado do time. Mas teve uma mexida legal. E deu pra gente praticamente dar o resultado certo. Pena que deu empate. Mas graças a Deus a gente deu o máximo, né? O time jogou unido. Tá bom, então. Obrigado. Tchau, amador, fique com.